encontro aqui em uma escadaria maravilhosa. Só vocês viram que delícia de escadaria, irmão. Deram esse presente pro povo aqui de Areia Branca. A gente desce tranquilo, sobe tranquilo. É uma escadaria como outra qualquer. Por favor, seu Rodrigo Batata, morte essa carniça. Morte essa carniça. Olha a dificuldade que eu tive pra subir. Olha a dificuldade que eu tive pra subir. Olha essa carniça. Né? Como se não bastasse. Depois dessa carniça, deixa eu segurar aqui. Em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Uma mãe de família, uma criança, uma mulher gestante, um idoso, tá ferrado. Venha conhecer a Praça do Cotovelo, criada pelo então senador Roberto Muniz, ex-prefeito de Lauro de Freitas. Olha sua praça aqui que você fez, ó. Vem ver, ó. Ó, virou pasto. Virou pasto. Só cavalo come nessa carniça. Só cavalo criou as casas. Criou isso aqui, ó. Ó pra isso. Olha o abandono aqui que tá aqui. Olha aqui. Isso aqui é um criador de cobra. É um criador de cobra. Meus amigos. A senhora mora onde aqui? Pasto. Isso aqui é o quê? Um pasto. Tem cobra aqui? Muita cobra, muita. Tem cobra mesmo aí? Tem, tem. Cuidado com a cobra. Tem que passar com muito cuidado com as crianças. Todo dia a gente mata cobra, duas cabeças, jararaca, tudo. Aqui? É nos pastos que eles formaram. Tem essas cobras todas? Tem, tem. Deixou, não, esse, pronto. Deixou esse abacaxi aí. Misericórdia, tem isso tudo? Tem. Pois é, meus amigos, eu vou ficando por aqui, já que tem cobra, esse negócio de cobra não é comigo. Hã? Tô fora. Olha como tá. Sai daí, menino, olha as cobras. Olha a cobra ali, ó, tá vendo? O menino partiu, amigo. Continue em nossa programação.